amigos, tudo bem com vocês? Espero que sim, tá bom? Tô eu aqui, como vocês puderam ver, né? Podando a nossa belíssima primavera, né? Ela tava ficando muito baixa aqui, gente, na entrada aqui, né? Como vocês podem ver, né? É, no caminho pra ir lá pro fundo ali da casa, né? E correndo risco, né? De se machucar, né? Porque ela tem espinho, né, Max? As crianças sempre estão brincando aqui, né? Minha menina e o vizinho, né? Então, eu dei uma podada aqui, né? Mas mesmo assim, tem umas galhas aqui que o meu esposo vai ter que passar o facão. Porque com a tesoura, né? De poda, eu não consegui... podar, né? E é perigoso, né, Mato? Isso aqui, a criança passa aqui correndo, né? E acerta o olho, Deus me livre, meu Deus do céu. Deus me livre, né? É muito bonita, mas tem que ter um certo cuidado, né? Tem até pessoas que falam assim que... Essa aqui é uma praga, né? Não é nem por conta de que tem que ter cuidado, né? Mas ela é muito linda, né? Mas tem que tomar uns cuidados aí, né? Porque ela é como uma roseira, né? Porque as que eu podei ali, não, os espinhos não estão tão grandes, né? Eu vou jogar comida pros bichos também hoje. Vou regar a horta, tá bom? E vou mostrar pra vocês. Tá bom, amados? Simbora conosco? Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Aqui, ó, tá vendo essa galha aqui, ó? Ela é grossa, eu já não consigo podar ela com a tesoura, né, de poda. O meu esposo tem que passar o facão aqui. Olha só o tamanho desse espinho, gente. Aqui, ó, deixa eu focar. Tão vendo? Que Deus o livre, uma criança passa aqui, né? Mete a cara, mete o olho aí. Meu Deus do céu. Deus me livre, né? Aqui um outro aqui, ó. Isso tem pessoas que não quer, gente. Ela é muito linda. Olha só o tamanho desse espinho aqui, tão vendo? Vou colocar a mão aqui, ó. Vocês vão ver, ó. Olha só o tamanho desse espinho. Deus me livre, meu Senhor da glória. Essa aqui já tá mais pra dentro, né? Mas aqui, ó. Deixa eu afastar pra vocês verem. Fica bonito, né, gente? Fez tipo um... aqui fez tipo... Eu não sei falar. Um telhadinho assim, né? Pra minha primavera, né? Meu esposo quer que ela suba aqui pra cima, né? Da telha da varanda aqui, ó. Que é a varanda, né? Varanda da bagunça. É oficina de carro do esposo. Ai, Jesus amado. Senhor. Ai, amado. Meu esposo é uma graça. Então eu fiz uma poda aí, né, como vocês puderam ver, ó, né, tava muito baixinho, né, e daqui a pouco eu vou dar de comer pros bichos, né, tá bom? Tô dando uma olhada aqui pra ver como é que tá, né, porque como eu falei pra vocês, né, choveu muito, gente. Vocês sabem o que é chover uma semana, noite e dia? Vocês acreditam que quando a gente chegou aqui, acho que tem 8 ou 9 anos que nós estamos morando aqui, né? Beleza, né, Matos? Só que ficou assim, ó. Focou. Quando nós chegamos aqui, era setembro. Meu esposo podou essa aqui, ó. Tá vendo? Quando nós chegamos aqui, era no mês de setembro, né? E eu já contei isso aqui pra vocês, né? Gente, mas tava uma chuva, né? Tem mês aqui em setembro que chove, gente, o mês inteirinho, e é chuva mesmo, sabe, noite e dia, né, aí os bichos estão até com calor, ó, e tava frio também, né, é por isso que nós estamos vendo aí, né, gente, as mudanças climáticas aí, né, por conta do homem, né, gente, felizmente, né, Deus não tem culpa de nada disso, né, a culpa é do ser humano, né, que mexe aqui, mexe acolá, e acaba interferindo aí, né, nas mudanças climáticas aí do mundo, né, e prejudicando a si mesmo, né, amados, né, aqui mesmo, ó, você vê, semana que eu falei pra vocês que tava de chuva, tava uma chuvarada, gente, mas uma chuvarada, né, como eu já disse pra vocês, chovendo noite e dia sem parar,
e também é frio, né? E agora, né, parou ontem de chover e já veio esse calor, gente. Sabe quantos graus tá aqui? 36 graus de calor. Tá entendendo? E o calor, gente, aqui a sensação do calor aqui na... Porque aqui é considerado o litoral sul, né? Na verdade. É um calor, gente, que parece que tá com uns 40 graus, né? Eu vou aqui ver se tem ovos. Vou mostrar pra vocês aqui. Isso aqui muitos gostam de ver, né? Ver se tem. Gente, esqueci de prender o Billy. Nem sei se vai ter ovo aqui da gansinha. Olha o ninhozinho dela, gente. Esses bichos, só Jesus tem misericórdia. Olha só, gente. Fizeram cocô no ninho da minha gansa. Ela começou a chegar, eu vou falar pra ele dar uma limpada de novo aí no ninho dela. Vamos pra cá. Meu Deus, aqui tá um mormaço. Sabe aquele mormaço, gente, de praia? Né? Tá desse jeito. É, acho que não tem ovo hoje, não. Oi. Vou ver lá do outro lado, ver se tem ovo lá. As angolinhas. Gente, minhas angolinhas morreu mais duas. Eu tinha 7 angolas, gente. Aí o que acontece? Aí não sei o que tá acontecendo, gente. Aí foram morrendo. Aí um senhor que ele cria bastante, né? Ele falou assim que poderia ser morcego, né? Que tem umas épocas que os morcegos atacam, né? Aí ele deu umas dicas pra gente, né, fazer aqui dentro do lugar onde elas dormem. Pra proteger elas, né? E, sei lá, aparentemente parece que resolveu, né? Ó. Pendurar a garrafa pet, né? Você pendura a garrafa pet ou CD, sabe? Aquele CD que você não usa mais. Porque parece que mexe ou faz um reflexo e ele pensa que é gente. Alguma coisa assim, gente. E assusta eles, né? Porque, gente, o morcego, ele vem e ele suga as galinhas, né? A galinha, a angola, né? E eles vêm e chupam por baixo, sabe? E o bichinho fica fraco e acaba morrendo. Entendeu? E é isso, amados. Então, eu tinha, ó, tô com... Minha esposa disse que parece que a gente tá com 3 fêmeas só. Eu não sei qual que é. E um macho, né? Mas a gente tava com 7, né? Com 7 angolas aí. E o povo procura muito, gente. Procura mais que galinha caipira. É por conta que elas pastam muito, né? As angolas... Um chama de Angola, Guiné, né? Cada um, às vezes, chama de um nome na sua região aí, né? Elas são muito boas para limpar terreiro, né? Pega todos os tipos de bichinho, escorpião, né? E as pessoas gostam muito. Elas são mais úteis, assim, do que as galinhas caipira. Tá entendendo? Então, eu tenho muita procura. Muita gente tem procurado galinha Angola, né? Às vezes, quando via elas tudo, né? Quando eu tinha as 7, né? Às vezes, queria até que eu vendesse, né? Mas aí eu falei que não dava, né, por conta disso, né, mas a gente já mora no lugar, a gente já sabe o que pode acontecer, né, e ainda bem que eu não vendi, né, porque senão aí eu teria mais, porque senão eu teria mais pouco ainda, né. Aí agora só tô com 4, né, tô com 3 fêmeas e um machinho aí, né, e que Deus venha proteger esse machinho aí, né, porque se acontecer qualquer coisa com ele, eu vou ficar sem macho, né, porque meu esposo disse que a gente tá com 3 fêmeas e um macho, né, então... É sempre bom ter 2, né? Porque se acontece alguma coisa com um, tem o outro, né? Vamos ali, gente. Eu vou ali ver se tem ovo aqui no curral da bagunça aqui. Né? Curral da bagunça. Ver se tem alguma coisa aqui de ovo. Mas eu acho que não tem, não. Minha esposa acho que recolheu ontem. Oi. Tem nada, gente. Meu Deus do céu. Essas galinhas, hein? Não, eu tô achando que elas estão botando no mato. Porque não é possível um negócio desse. Né? E onde eu vou, elas vão atrás, né? Porque é o que deu de comer, né? O tanque tá ali embaixo, né?
como vocês sabem, tava chovendo bastante, então tá meio... tá barrento ainda, né? Então é isso, gente, por enquanto. Daqui a pouco eu volto com vocês, tá? É, porque ainda tá muito sol. Eu vou voltar com vocês dando comida pra galinha e regando a horta, tá bom? Fique aí, tá bom? Não saia daí, até já. Já já a gente volta. Gente, olha a nossa horta como tá linda, né? Linda, linda, linda. Vou regar ela, né? As mudinhas que nós plantamos. Fez um sol, gente. Olha só. Quem vê pensa que até morreu, né? Falta da água, né? Os almeirão, começar a colher. O coentro também, ó. Aqui, ó. Olha o coentro nativo, gente. Tá indo, ó. Coentro aqui também, ó. Que lindo coentro. Tá lindo, gente. Minha salsa lá no fundinho lá. Né? Tá lindo, gente. Vamos ver ali o outro lado. Aqui, gente.
hortinha. Alface para ser mudado, não tem lugar, né? Cenoura, beterraba, né? Não tá regando aqui hoje, né? Final de tarde, agora já tá mais fresquinho, né? Aí já dá pra dar uma regada aqui, né? Olha aí como vocês podem ver, né? O sol já tá assim indo, já é 5 horas mais ou menos, né? O horário bom de regar, né, as plantinhas aí. Não sei o que aconteceu com as mudinhas aqui, gente, que a gente mexeu aqui, ó. Apareceu um bocado aqui caído aqui, ó. Não sei se foi bicho que entrou aqui. Ou será que entrou algum bicho aqui, sapo, alguma coisa? Macetou, gente. Olha só que judiação. Aqui, ó. Macetaram as mudinhas. É isso aí, nossa. Vamos regar agora, né? Nós temos que mudar ali a beterraba e a cenoura. Olha o meu velho ali regando umas plantinhas, né? Que nós fizemos muda, né, das plantinhas. Como vocês já sabem também, né? Aqui, ó. Tá regando, aguando lá. Isso aí, gente. Eu vou colocar vocês aqui no meu mini tripé aqui, pendurados aqui, né? Gente, tudo molhadinho, né? Nós vamos lá pro outro lado agora, amados.
nem a gente nem eu não vou ficar muito não, porque como eu tava falando para vocês, né, choveu muito, né? Ó, gente, como que tá aqui. Nós ainda não mudamos a rúcula e também não conseguimos mexer ainda na cenoura nem na beterraba, né? Felizmente. Ó, o feijão, né? Desenvolvendo aqui, ó. Os pezinhos de feijão que meu esposo colocou. A couve deu uma melhorada aí, gente, olha. Né? Deu uma melhorada a couve. Olha só. Tem que borrifar o detergente com vinagre e uma porção de água. Um dia sim, um dia não, né? Pra ver se melhora. As mudinhas aqui, ó. Nós plantamos. Tudo meio caidinha por conta do calor que fez, gente. Quase 40 graus. Tá vendo? Olha lá, ó. Vou colocar vocês aqui e vou ficar. Porque já tá escurecendo já.
Aí, amados, horta regada, né? As mudinhas aí que meu esposo plantou, né? Gente, essa hora aqui é terrível. Os venenosos, ser borrachudo, sei lá o que que é, ataca a gente terrivelmente, né? E, gente, libertinho pra vocês verem, né? Nossas couves, né? As beterraba. Tudo muito lindo, gente. Isso aí, amados. Horta regada, né? E eu fico com vocês por aqui, gente. Vou mostrar pra vocês no outro ângulo novamente, né? Fim de tarde, gente. Olha lá. O sol já se pôs, o sol se põe pra cá. Assim, ó. Tão vendo? E é isso aí, gente. Tá bom? Eu já vou me despedindo de vocês, porque já tá escurecendo, né? Já deve ser umas 5h30, 15 para 6, mais ou menos, né? Aproximadamente. E é isso aí, amados. Gente, vim aqui pra cima pra me despedir de vocês, tá bom? Ó, tá ali embaixo, né? E desde já agradeço a companhia de todos vocês, tá bom? Deus abençoe grandemente pela presença, por estar sempre aqui conosco, amados, tá bom? Tô cansada, gente, fadigada. E que Deus abençoe todos vocês, né? Fiquem todos na paz, Senhor Jesus. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau, gente. Até a próxima.